trouxeram novidade, que trouxeram discussão, como da participação, seria interessante se eu mostrar assim, a participação dos alunos que vieram aqui e discutiram, debateram, trouxeram realidades até que alguns professores não conheciam daqui, né, a nossa realidade local. E isso enriqueceu ainda mais o curso, né? Essa multidisciplinaridade e essa multi-experiência de cada um dentro da sua área, de cada um dentro do seu estado. Porque tem pessoas daqui, tem pessoas de fora e a gente vai enriquecendo cada vez mais o nosso conhecimento. Então foi muito bom. A gente espera que tenha outros cursos aqui também, né? Da equipe de vocês, que foi ótima. E que esse curso a gente possa... que outros profissionais, colegas nossos, possam também participar desse curso, que vai enriquecer ainda mais aqui a cidade, com certeza. Oratoria, né? Mas a parte mais difícil já foi concluída e a gente queria agradecer, eu em particular e toda a turma, queria agradecer pelo que eu ter comprado a ideia. De ter trazido, embora a gente tivesse uma expectativa maior de alunos, mas eu acho que ter trazido esse curso e eu ter engrandecido o nosso estado com a sua presença e esse renomado curso, assim, a gente só tem mesmo a agradecer, porque a gente vai ter mais controladores habilitados e qualificados para o curso. Então a gente quer agradecer muito e eu me sinto muito emocionada por ter chegado. Mais professores, mestres, doutores viessem até aqui, porque nós sabemos a distância que é chegar até aqui, então agradecer em especial ao professor Tadeu por isso, por essa oportunidade de conhecimento, por compartilhar o conhecimento, né, para nós aqui, que é distante para a gente, e assim, nós entendemos que não foi fácil chegar até aqui, foram muitas dificuldades que nós enfrentamos, mas assim, foi muito grandioso chegar até aqui, agradecer ao nosso coordenador em especial também, a Priscila, né? Porque a Priscila passou por dificuldades, né? Porque não é fácil cuidar de um curso, coordenar, né? Coordenar um curso desse de grande porte, porque é considerado um curso de grande porte pela complexidade do curso, né? A Tatiana também, eu agradeço em especial a ela também, porque eu até falei. Foi pela Tatiana que eu vim para esse curso e assim, enriqueceu muito o meu conhecimento e hoje eu sei o que é uma CCIH, eu sei o que é ser um controlador de infecção, então está de parabéns mesmo, professor Tadeu e toda a equipe que envolveu para chegar até aqui. Legal. Então eu gostaria imensamente de agradecer ao senhor pelo excelente curso, não tenho do que reclamar, todos os professores foram 10. Foi excelente mesmo. Eu já fiz outras pós, mas essa sim foi the best. A Priscila pela paciência em nos suportar com as diversas solicitações. A Tati por ter tido a iniciativa, né, de agregar pessoas e de fazer isso aqui ser realidade. E dos colegas que foram excelentes companhias, né? A amizade que ficou disso, além do conhecimento, ficou uma grande amizade. Eu adquiri novos amigos aqui, apesar de alguns ser ter sido só fortalecido e assim, eu acho que todo mundo saiu ganhando em conhecimento e em novas parcerias. Então, parabéns a todos mesmo. Legal. Olá, professor, foi um prazer enorme estar mais uma vez em sua companhia. Em relação ao curso do MBA, eu soube através da Tati, que facilitou, entrei até no grupo aí para desconto. Para mim foi muito importante, porque eu, enquanto diretora técnica de um hospital particular e com a CCIH sob minha responsabilidade, então eu achei que eu teria que forçosamente fazer esse curso para eu poder lidar com a CCIH. E foi um curso extenso, mas com uma profundidade enorme com professores. Assim, não faz restrição nenhuma. Todos foram ótimos, tiveram um bom desempenho. É claro que uns tiveram uma atuação muito superior, mas na média todos foram muito bons.
os conhecimentos, o conteúdo do curso também foi muito importante para a gente desenvolver um trabalho em conjunto com a CCIH em nosso hospital. E particularmente para mim, que se um dia eu deixar de ser diretora técnica do hospital, quem sabe eu vá atuar na CCIH. Aê. Né? E por isso, assim, foi muito gratificante a companhia dos colegas. Eu me senti um peixe fora d'água no início, que é uma das raríssimas médicas aqui no curso, né? De repente eu senti um exército de enfermeiros, né? Uma relação às vezes delicada, mas foi muito produtivo. Estou muito feliz por ter concluído. E assim, e ver que é importante a gente continuar estudando, oferindo novos conhecimentos, para a gente fazer cada vez melhor o nosso trabalho e dando segurança ao paciente. É muito importante isso aí. E elevando o nome do hospital que a gente trabalha. Para mim é motivo de muita alegria, né, chegar ao fim desse curso. Eu tive momentos muito marcantes, né, iniciei o curso como bolsista, né, ainda na graduação, e pude, né, finalizar já formada, né, já trabalhando na área. E essa experiência de ter contribuído com a pós, como monitora, foi muito interessante, foi bastante responsabilidade, mas graças a Deus eu tive o apoio, né, dos meus colegas. Eles foram bastante pacientes também para comigo. Só tenho que agradecer, né, por esse momento, né, que eu tive com o professor Tadeu, com a professora Maria Olívia, mesmo distante, mas parecia ser bem próximo. A turma também, todos os momentos que eu precisei, todo mundo, né, sempre contribuía, né, com sugestões, com ideias. E graças a Deus aconteceu tudo bem, né, e eu estou muito grata, né, pelas portas que se abriram para mim e que acredito que vão continuar, né, abrindo mais e mais, não só para mim, mas para os colegas, né, porque todos foram persistentes, né, chegaram até o fim. Eu sei que esse curso vai representar uma mudança qualitativa grande aqui na cidade, no trabalho do CCH. Essa foi uma das turmas que mais aproveitou o conteúdo do curso até hoje. A gente percebe que os alunos saíram diferentes quando entraram no curso. Eu acho que isso é fundamental. O curso tem que trazer conhecimento para as pessoas e esse conhecimento está repercutindo na prática profissional. Eu acho que, sem dúvida alguma, aqui na turma eu sinto pelo que as pessoas falam, enfim, eu percebo que isto realmente aconteceu e é isso que realiza o professor. É um esforço vir até aqui? É, mas a gente sai com prazer do dever cumprido, né? E isso é a coisa mais importante, é o principal retorno que quem coordena um curso ou quem é professor de um curso tem. E não falo só por mim, a grande maioria dos professores vem encantado com vocês, sabendo que lá a aula foi proveitosa e lá eu sempre para que as coisas melhorassem. Então, obrigado a vocês e, se der, estaremos numa segunda turma aqui sim. Mas, como vocês sabem, alunos, o contato agora é permanente, vocês continuam no site, continuam assistindo as videoaulas, continuam tendo a biblioteca virtual para vocês, e a gente vai manter contato pelos congressos e por todas as coisas que podem acontecer. E para vocês, mais uma coisa, ó, aproveitem essa união, fundem uma regional da BIH aqui, da Amazonense de Controle de Infecção, fiquem juntos, porque vocês têm uma força muito grande para mudar muita coisa aqui, tanto nos hospitais quanto nas autoridades, para aprimorar a assistência para a população. Obrigado, gente. E olha, vamos para outra, hein?